Depois de instalado as placas de ACM, agora vamos partir para a colocação do isolamento térmico, como está usando o lã de rocha, que é um excelente isolante térmico. Você chegou até aqui? Não esqueça de deixar um joinha, se inscrever no canal, curta, compartilha, dá uma força para nós aí. Fica com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.